E aí pessoal, aqui é o Foco, mais um episódio, vamos jogar Skyrim. E o último episódio tinha matado o dragão, né? Aprendi a palavra nova aqui, eu não lembro que palavra que eu aprendi, creio que foi disarm, que é pra desarmar o oponente. Mas eu queria mostrar pra vocês uma coisa aqui, ó, que eu mudei no meu personagem. Foi isso daqui, ó, ele tá usando massa agora, ele não tá usando machado mais, simplesmente pelo fato de massa dar mais dano, tá? Ela é mais lenta, mas ela dá um dano bem maior. Ou seja, ela é mais dolorida e ela ignora a armadura do oponente também. Então, digamos que esteja um oponente que tem muita armadura. Então, ele está com a armadura completa lutando contra você. Então, se você chegar no nível máximo de massa, ela ignora 100% de armadura. Ou seja, é como se ele estivesse lutando pelado com você. Então, pra mim, eu acho que é mais viável. É um dano. É o maior dano do jogo, tá? Massa é o maior dano, machado é o segundo maior, e espada é o mais fraco, só que espada também é o mais rápido. Então tá aí, se você prefere uma espada mais, uma arma mais rápida, você vai com espada. Se você prefere uma arma mais lenta e mais dolorida, você vai com massa. Mas enfim, vamos lá então, ó, o que eu vou fazer aqui é ir falar com os companions, tá? Eu não quero fazer a missão principal do jogo, porque eu quero me divertir bastante, eu quero fazer tudo que tem direito nesse jogo. Basicamente todas as quests possíveis. Mas enfim, acabei de me mandar uma mensagem no celular. Mas então vamos lá conversar com o líder dos Companions. Eles ficam em Whiterun, então vamos lá. Onde está Whiterun aqui agora? Whiterun, então tá aqui. Simbora. Cheguei em Whiterun, eu creio que ele esteja dormindo agora, né? Porque está de noite. Então a gente vai ir para nossa casinha e vai dormir também. E esperar o dia. Então vamos lá dormir agora. Sobe a escada aqui, infeliz. Lídia, então, é uma cama de casal, ó. Se você não quiser dormir no chão, você pode dormir comigo. Vai dormir comigo ou não? Então vamos dormir então. Eu não sei se ela vai dormir comigo. Vamos dormir comigo? Então vamos. Vamos esperar até. Dormir 7 horas, vai. Então, acordei aqui, ó. Eu não sei se ali. Tô achando que a Lídia ficou de pé. Se você ficou em pé enquanto dormia, tá me observando? Isso é meio estranho, hein? Mas enfim, vamos lá. Vamos lá conversar com o líder dos Companions, então. Estamos correndo. Na verdade, eu queria mais estamina pro meu personagem, porque eu acho que é muita pouca estamina. Ele corre muito pouco. Eu dou uma pancada, já come metade da minha estamina. Mas enfim. Eu tô focando mais em vida, porque eu quero que ele seja bem durão, né? Bem difícil de matar. Então, quando ele tiver com uma vida excepcional, eu começo a adicionar mais em estamina. Olha só, tem gente brigando aqui. Ele falou: "Nossa, os dois estão brigando de novo." Tá, mas eu não estou interessado em ver a briga aqui. Opa, briga de mulher, ó. Ou não? Ah, tá, não é briga. É uma mulher e um outro é homem. Esse cara aqui eu acho que é meio biba, né, por ter batendo em mulher, mas enfim. Olha que cara feio! Meu, caramba, você é feio, hein, meu irmão. Caramba, que cara feio! Chega a dar calafrio olhar pro rosto do cara. Tão feio que o cara é. Vamos falar com. Ele tá no alojamento, ele está aqui no, nos alojamentos, né? Então vamos lá agora. Ah, Khaleesi, eu não quero falar com você, eu quero falar com o seu líder. Então vamos falar com esse cara. E aí, mano, beleza? Um estranho vem à nossa casa. Sério? Então vamos lá. Eu gostaria de entrar para os Companions. Você gostaria? Vem aqui, deixe olhar você. O cara tá me olhando, que estranho, né? Quer que eu dê uma voltinha? Pra você me olhar bem? O que era pra me falar? Oh, o cara aqui tá falando que, nossa, você vai admitir esse cara aqui? Rapaz, eu te quebro no meio, seu infeliz. Eu sou 10 vezes mais forte que você, seu Vilcas, não sei das quantas. Tá, ele tá falando que às vezes os famosos vêm até eles e outras pessoas vêm sem fama para procurar fama, mas enfim. Como que você consegue se cuidar em batalha? Lógico. Eu consigo de boa. Ah, tá.
Ele falou, talvez, esse é o Vilkas, ele vai te testar. Então vamos lá, Vilkas. Eu tô com uma vontade de dar uma pancada na sua cabeça mesmo, com essa massa aqui, ó. Vontade não falta, então vamos. Tô achando que eu vou ter que seguir esse cara. Então vamos. Opa, tá correndo, olha só que beleza. Vamos lá, Vilkas. Que nome mais estranho também, hein? Vilkas. Vou chamar você de Josie Clayton. Vamos lá, Josie Clayton. Seu nome Vilkas é muito estranho. Então eu tô seguindo o Josie. Cadê o Josie Clayton? Sumiu o Josie Clayton. Cadê o Josie Clayton? Eu não sei onde eu tenho que ir agora. Deixa eu ver aqui nas quests, nas missões. Ah, tá. Então tá aqui. Ó, tem que ir ali, ó. Vamos ver. Tá, o cara tá aqui fora. Vamos ver o que ele vai fazer. Então, será que eu vou ter que lutar com ele? Espero que sim, porque eu quero quebrar esse mané. O velhote falou pra me dar uma olhada em você. Então vai, eu quero dar mais que uma olhada em você, cara. Eu quero dar uma macetada na sua cabeça. Ele falou pra me dar uma pancada extremamente forte nele, que ele consegue. Opa! Caramba, sério mesmo? Ai, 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 eu vou falar. Então, toma então. Então toma mais uma então. Rapaz, você é muito fraco, hein? Você é muito fraco, meu caro. Ah, ele tá falando que talvez eu consiga entrar. Mas por enquanto eu sou fracotinho perto deles. Fracotinho é. Sei. Ó, o cara deu uma espada pra mim entregar pra alguém pra dizer que ele aceitou eu entrar nos Companions. Ele falou pra mim tomar cuidado que a espada custa. Basicamente vale mais que eu. O cara deu uma de engraçadão agora falando que a espada vale mais que a minha pessoa. Deixa ele. Deixa ele. Eu vou dar uma espadada no meio da testa desse infeliz. Aliás, uma amassada na testa, porque eu não uso espada, né? E aonde que eu tenho que ir agora, hein? Eu sempre perco onde eu tenho que ir. Ah, tá. Tem que ir. Errolude. Quem que é esse cara? Será que ele tá ali? Onde diabos eu tenho que ir? Será que eu tenho que falar com o líder deles de novo? Vamos correr. Como que é o nome desse cara? Não, não é ele. Puxa vida, deixa eu voltar de novo então. Ai, ai, ai. Então tá, onde que eu tenho que enfiar essa espada? Vou enfiar essa espada em alguém. Eu ia falar uma outra coisa. Cadê o cara, hein? Onde? Ah, tá, pra me entregar no. É aqui fora mesmo, então tô viajando aqui, né? Vamos lá conversar com o cara. Ah, é esse mané aqui, vamos lá. Olá, meu amigo, estou aqui para entregar uma espada para você. Um tal de Vilkas me mandou. Está aqui a espada. Eu acho que você é o novato, né? O cara me chama de novato. Eu não sou novato. Vocês sempre fazem os novatos de office boy? Olha só, ele falou que pra mim não se preocupar que eles vão me mandar em missão já já. É só no começo que a gente é tratado dessa forma. Ele falou que ninguém comanda os Companions. Na verdade, isso é uma união e não tem líder, né, em si. Alguém tem que ser líder. Ele falou que ele não sei como, não sabe como eles conseguem, mas eles não têm líder. Na verdade, aquele cara que eu conversei, aquele velhote, na verdade, ele é só como se fosse um conselheiro. É como se fosse o cara mais sábio só, mas não significa que ele é líder. Você é um companion? Tá, ele falou que não é um companion, mas ele trabalha para eles. Então ele serve eles com armadura, espada, etc. Tá, já entendi, tá. Tá, então está tudo bem. Então eu vou ir embora agora, tá? E para de falar comigo e você já me enche. Oh, como é que é? Olha, ele tem um favor para me pedir, então vamos ver. Ah, tá. Ele tem trabalhado num escudo para uma tal de Aella. Ah, deixa eu ver. Ele falou para me entregar um escudo para alguém, agora não sei para quem, tá? Eu vou perguntar para ele. Mas você acabou de falar que eu não sou um servo.
Não é um comando, é só decência. Estou pedindo a sua ajuda. Então tá bom, então. Então eu irei ajudar você. Detalhe que, né, essa voz minha aqui, eu não sei porque eu tô fazendo essa voz, mas enfim, eu acho que eu vou continuar fazendo essa voz eternamente até o fim do jogo. Então agora eu estou caminhando para dentro do lar dos Companions para entregar a tal missão. Vamos entrar na porta, vou abrir a porta agora. Então tá aí, olha só que beleza. Muita gente na... Olha... Caramba, ó, a mesa tá cheia de comida, tô com vontade de comer, mas... Tá falando aqui que se eu comer é como se fosse um roubo. Caramba, não posso nem comer nesse lugar, hein, mas que porcaria. Então vamos entrar aqui agora, vou descer a escadaria, abrir a porta. Então tá aí, ó, essa é a voz do meu personagem, na verdade, meu personagem não tem voz, então eu estou criando uma voz para meu personagem agora. E é essa voz agora que eu estou fazendo. Então vamos lá, vamos encontrar esse tal de não sei quem agora. Porra, eu vou arrombar essa porta agora, cadê? Ó, tem uma mulher, olha só que beleza. Mas você é meio feia, hein, amiga? Pra que pintar a cara? Não precisa de pintura. O corpo tem que ser sem pintura e sem tatuagem para ficar belo. Eu não sei o que eu tô falando. Enfim. Vamos conversar com ela. Eu tenho seu escudo. Toma o seu escudo. Ah, bom. Eu tenho esperado por isso. Ó, todo mundo tá me chamando de Whelp. Whelp é como se fosse um novato. Eu vou matar todo mundo aqui, eu tô falando que eu tô falando com raiva já, hein? Não me chama de Whelp, que eu sou o Dragonborn. Você acha que você consegue lutar contra o Vilkas numa luta verdadeira? Derrotar o Vilkas, na verdade, aquele cara lá que tive que seguir, etc. Então, eu vou falar aqui que eu... Perdão pela tosse. Eu mataria ele antes dele sacar a espada, é isso que eu vou falar pra ela. Caramba, calma. Nós somos durões, mas a gente não mata um irmão de escudo. Eu gosto do seu fogo. Não sei não, hein. Tô achando que rolou alguma coisa entre ela e meu personagem. Ela vai me... Quem que vai me mostrar? Ah, esse cara... Cadê? Quem que vai mostrar? Ah, tá. Esse cara aqui que ele vai mostrar onde eu vou poder dormir agora. Vai mostrar os alojamentos. Vambora, Farkas é o nome do cara. Vamos, Farkas. Rapaz, você tem a voz grossa também. Não tão grossa igual a minha, mas... Mas enfim, vamos embora. Você vai andar até lá? Caramba. É, tá falando que aqueles dois lá gostam de encher o saco dele, mas eles são boas pessoas. Ele falou que é bom ter novas caras por aqui, porque na verdade não tem muita gente nova e meio que fica entediante pra ele. Tá, ele falou que aqui são os alojamentos, que tem uma eu posso dormir em qualquer cama. Então, aqui você está. Ele falou que é pra ir falar com ele e a ela, aquela que eu entreguei o escudo caso eu queira fazer alguma missão. Boa sorte. Bem-vindo aos Companions. Muito obrigado, meu amigo. Agora eu vou... Caramba. Ó, ele falou que se eu tô procurando por trabalho, a gente tem problema aqui logo no White Run mesmo, dentro da cidade. Naquele casarão. É um problema com os Forsworn. Imprevisíveis... Desconhecidos. I'll take care of it. Eu cuidarei disso. Eu sabia que eu podia contar com você. Faça o que precisa ser feito. Eu farei. Fique tranquilo, meu amigo. Agora eu vou conhecer aqui os meus estabelecimentos. E eu vou acabar o episódio por aqui, pessoal. Porque, na verdade, já tá ficando longuíssimo. Muito obrigado por ter assistido. E até a próxima.